1, 2, 3. E aí galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo aqui do canal. Nós estamos aqui no Roblox, no mapa do Brookhaven. Eu estou aqui com meu filho! Oi galera, que é o Davi Games. E, pessoal, a gente não conhece nada, nada dessa cidade e a gente resolveu fazer um tour para conhecer essa cidade. Tu sabe o que eu botei ao vivo, Davi? Por quê? Eu botei ao vivo que é justamente para a galerinha de casa que estiver nos assistindo, né, Eles entrarem. Né, e acompanhar a gente, a gente acompanha eles, né? Se alguém conhecer a casa de algum deles, entendeu? E vamos convidar a galera aí que tá no canal. Pode deixar o like, se inscrever no canal e ajudar a gente no nosso... Trabalhou. E é o seguinte, galera. Para gente fazer o um tour na cidade, eu vou deixar o Davi ser o líder. O que isso quer dizer? Para onde o Davi for, eu vou seguindo ele. Vai lá, Davi. Então vamos lá. Ô, ver pai, o pai, sabe o que eu quero fazer? Pimentice não, né? Não, Davi. Aqui tem policial, Davi. Que é isso? Sai, sai, sai daí. Sai, ei, ah, Davi, deixa de ser pimentinha. Ah, Então aqui a gente vai vê logo uma praça no começo. Ei, Davi, spawn no carro aí, ó. Só tu clicar ali no carro ó. aí, bota um aqui, né? É, bota o azul aí, a tua cor preferida. Deixa eu ver se eu consigo. Compro... Carro cavalo? É, é uns é um cavalo. Um cavalo pra montar. Ah, é? Como é né? que monta? Deixa só clicar nele. Eu em cima... Pula, pula em cima dele. Não, tem aí o um mouse, mano. Aí, ó. Clica. É. Tô montando, pai! Olha, dá para andar a cavalo, né, Davi? Sim, Davi, mas sabe o que eu quero? Eu vou spawnar também um cavalo para mim. E eu vou querer conhecer a cidade. Então nós vamos montar, tá certo? Uhum. Só que eu não vou de cavalo, não. vou de, cavalo, não. Ah, Vai de eu vou. skate? skate é. Vamos lá. É, vamos conhecer logo essa parte da cidade aqui, ó. O que tiver aqui interessante, tu tá onde, mano? Eu tô aqui, tá, eu tô pulando. Ah, pimentinha, Ixi, tu, sei não. Ó, oh, vem aqui, Davi, vou começar a cidade, vem cá, onde eu tô? Cadê? Eu disse, eu disse que tu ia ser o líder, mas eu acho que eu, eu vou ser o líder. Não. <laughs> vamos lá, eu tô aqui. Subiu o viaduto! Vai subir o viaduto? Não, eu quero conhecer a cidade, Davi. Tem que mostrar pra galera aqui, de casa, ó, porque tem na muitos que não conhecem o Lucky Raven. Então vamos então, um viaduto aqui. Se tiver algum inscrito aí, ó, Alexandre, quer alguém jogar aí Roblox... Eu deixei aí no nosso chat né, o link do mapa, é só entrar aí e se unir aqui a nossa aventura. Vixe, Davi, que é uma casa muito alta, né? Então, ele Tá em cima? Eu tô em... Ah! Ah! ah, Davi, papai é teu amigo. Não. Vixe, o que é isso aqui, Davi? Viu? Meu Deus. Eu acho que acaba o mapa. Não, Davi, ainda tem mais... Vixe, como esse mapa é grande. Davi, sabe o que eu duvido? Eu duvido me encontrar. Eu vou me esconder e tu vai me procurar, tá certo? Tá. Galera, vamos brincar agora de esconde-esconde. Não, peraí, pai. A gente primeiro tem que se encontrar. Se vai encontrar. lá no viaduto que você tá. Tá no viaduto? Sim. Tô ah, chegando lá que... no viaduto. Não, eu tô no viaduto. Cadê tu? Me topando. Cadê, mano? Tô deve no viaduto, ó. Ah, tá aí. Pronto. Tu vai fazer, sabe o quê? Tu vai contar de 1 até 20, tá bom? Aham. Uhum. Então, conta de 1 até 20 que eu vou me esconder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Não, tá 20, 20, pode vir já. Pode ah. vir me procurar. Galera, eu vou me esconder aqui. O Davi não vai saber onde é que eu vou me esconder. Eu vou me esconder num lugar, deixa eu ver aqui. Ah, eu não posso dar a pista. Será que o Davi vai me encontrar? Já se escondeu? Não, eu tô me escondendo aqui. Pronto, já tô escondidinho aqui. Tu não vai me achar nunca aqui, viu? Nunca. Nunca, né? Ah! <laughs> Que isso! Davi, que tu não tá passa os outros? Tu usou algum poder teu? Não! Davi me encontrou, galera! Que é isso? Então, e agora? Mais uma vez, tá bom? Conta agora é bela... eu que vou se esconder. Se como esconder? é que sa... sai? Como é que sai? Aí, Só ó. clicar no X, né? É. Do vai, a pé mesmo? Vai, a cavalo. Ó, vou contar de um até 20, tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ei, não é pra olhar na minha tela, nove, não. 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Eu vou atrás do Davi. Galera, estamos ao vivo aqui no Brookhaven. Entra aí, galera. Entra aí, os inscritos aí. Ó. A gente bagunçar aqui na cidade. Vamos lá. Onde será que o Davi tá? Eu já tô sentindo cheiro de neném. <laughs> Opa. Olha. Eu tô sentindo que eu já tô perto do Davi. Hum, deixa eu ver aqui. <laughs> Ei, Davi, você tá com o negócio de usar poder, né, no papai? Não. Ah, não, né? Por que eu faria isso? Sei lá, Davi, eu te conheço, você é trapaceiro. Opa, opa. Rapaz, eu, David, eu vou te dar uma, uma pista. É. De, gasol... de gasolina, posto de azul. gasolina azul, né? é e com... subiu. Viaduto que você desceu, Pronto. posto de gasolina que azul. Eu acho que tá perto. Será galera é que eu vou encontrar o Davi nesse posto de gasolina azul? hein? Davi, nem florzinha que existe. Cheiro, não, rapaz, tá difícil. Davi, Ele não tô encontrando esse posto. O também... Opa! Já tô sentindo que eu tô quente. Olha, tô chegando no posto. Esse posto fica perto do porto, É Davi? Não. É não, né? Te dá uma pista. Embaixo de um viaduto. Embaixo de um viaduto, Davi. O que é isso, Davi? Tu vive debaixo de viaduto. Parece mendigo, Davi. Cadê de meu debaixo? cavalo? Vou o meu cavalo. Vamos lá, vamos ver aqui. Cadê o Não. Davizinho? Aqui. Cavalo. Mãe. Tá. Tô te procurando, pai. É, Davi, desisto. Agora tu vai ter que procurar mesmo. Vem, aqui, pai, eu tô na fonte. Tá na tô na fronte. fonte, naquele eu, eu passei... lado do começo do vídeo. E eu tô sabonando na piscina. Ó, oh, tu... Tô... Eu tô naquela fonte lá do começo do vídeo. Não, mas a cidade aqui, da... tá aqui, tá aqui, encontrei. Ah, pai, Davi, não consegui eu... te achar. <laughs> Ei, Davi, vamos fazer sabe o quê? Olha o quê? aqui, vem cá. Vamos lá na casa da galera aí, bater e pedir comida, ver se o pessoal dá. Oh, oh, não, pai, agora você que vai se esconder de novo, vai. Vai me esconder, tem certeza que vai me encontrar? Sim. Quando, quando quiser pista, tu me, tu me diz que eu te dou pista, viu? Uhum. Ah, pode vir procurar, não vai me achar não. Dessa vez eu vou me esconder bem escondido. Ah. <laughs> Ai um lugar que o Davi vai ter medo. Eu duvido ele entrar aqui. Aqui ele não entra. <laughs> Papai, sabe o que eu quero fazer? Que, que fazer? Eu vou procurar um cemitério. Ah, que isso, cara! Davi parece que tá usando os poderes do papai. Deixa eu procurar outro Eu, saber, pai, eu não vou procurar não. No um cemitério. Ai ah, não? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, ah aqui é um bom lugar para se esconder. Bom, tá aqui o Davi nunca vai me encontrar. Esse lugar aqui o Davi nunca vai achar. Onde eu tô escondido. Ô pai, pista. Pista. Estudar. Estudar? É. Então escola, né? Será, Davi? Estudar. Tá? Não, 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 não. Ai, meu Deus do céu. Ai ai ai, mas beleza. Eu, eu encontrei um cemitério, eu acho que o pai eu tava. É, mas eu quero ver se tu encontrar a escola que eu tô. não vai... Então me encontrar dentro da escola. Galera, o Davi não vai me achar nunca aqui, eu tô muito bem escondido Encontrei. Cola. Ah, que isso? O Vai, Davi tá usando acho... poderes aí em mim, tenho certeza Não, saída, né? Aqui Meu, e agora? Onde é que eu vou me esconder? Encontrei! Ah, que isso? Olha o Davi, tá aqui, tá, viu, galera? Vai se esconder? Sim Não, ah, mas vamos não, fazer não. outra brincadeira Pique pega eu, eu tô, ah, é, aí tô. Só que vai o seguinte: eu vou, eu vou correr de skate. E tu vai correr normal. Eu vou contar de 1 um até 20. Na... Tá. Ah, vai de cavalo, né? Sabido um, Vai de. Spawna pique... um cavalo. pique pega de cavalo, Davi. Sim. Aí, ó. Saí aqui do meu skate. Vamos botar um cavalo. Tá aqui, ó. Pronto, pai. Eu tenho que esperar aqui, seis segundos. Dois, do dois um... Todo do lado do seu cavalo, pai. Pronto, tá aqui meu cavalo. Deixa eu pegar meu cavalinho bonito. Cadê? Tu tá onde? Tá aqui, a ó. Noite. Pronto. Como que vai ser? Quer fazer? Não, vem vem aqui, vem, vem pro lugar aqui. Vamos fazer uma corrida, embora. Vamos. Ó, agora a gente tem que definir o percurso, tá certo? Vai, é daqui ó, olha aqui, volta pai, volta, volta pai, pai Pronto É daqui, daí corre por aqui Não, vamos até o percurso e a gente volta de novo A gente começa dali né Daí vem por aqui Vixi, tu tá dificultando aqui, né? aqui Onde a gente chegar, sobe Aqui, daí volta ok chegar aqui primeiro, tá vendo esse nome aqui ó Sim Beleza? Então, vamos lá eu vou contar de um até três, viu? Não, nada de trapaça, viu, Davi? Tá bom. Promete que não vai trapacear? Prometo. Ó, oh, nem aqui onde eu tô, ó. Oh, Do meu lado. Ah, tá. Peraí. Peraí. No meu tem lado. Que que, não, no três, no, no três, viu? Um, dois, três. três. Vixe, o Davi já saiu disparado. Vai, cavalinho, corre. <laughs> tem que entrar aqui, olha. Tem que entrar aqui. Ah, eu bati ali, Davi. Eu tô na Tá, ah, Encoxei duas vezes no concreto. Ah, vencer, chega uhum, na placa. Vem! Ainda tem que voltar. Aí, voltar, né? Opa, ainda tem um chance. Não, não, tem um chance, que é isso. Não, Davi. Ei. Ah, galera, que é isso. Ganhei! Pode entrar, Matheus, eu deixei aí no chat aí ah, o link. Ganhou, Davi? Sim, o pai, vamos procurar a fonte que é onde o Matheus vai expandir, né? Ah, é? Deixa eu só ver aqui que vai estar o som da live, galera. Que... Deixa eu testar aqui. Deixa eu só ver aqui que vai estar o som da live, galera. Que... Deixa eu testar aqui. Deixa eu só ver aqui que vai estar o som da live, galera. Pronto, o som da live tá bom. Aqui, Matheus, eu tô num cavalo pulando mateus Santa Helena. Vamos lá. Ei mateus, que é, Não sei quem é o mateus Santa não sei se é o lá do Discord. Ei David, não tá faltando uma coisa aqui, David. Tá faltando uma coisa. É, eu quero conhecer a cidade. Quero conhecer tudo que tem a cidade. Então, eu, Sim, na casa pai, de alguém. Eu, tô, eu tava esperando aqui o, o mateus Ah, o Luiz, tá. Aí. Entra aí, Luiz. Ei, Luiz, já tem casa aqui no Brookhaven? Se tiver, eu queria conhecer a casa de vocês. Davi, marca um lugar pra gente se encontrar. Na fonte. Ixi, Davi, agora tu pegou pesado. Você tô conhecendo a cidade hoje, primeira vez. Ah, acho que eu consigo encontrar pra você. Não, não, eu vou, vou lá, vai. Ah, na fonte, né? Beleza, deixa comigo. Acho que é pra descer é, aí. É, mais pro, pro meio ali. Aí, ó, já tá perto. Pronto, vem aqui pra delegacia de polícia. Delegacia aí piorou. piorou. Tá aqui delegacia de polícia? Ah, eu tô aqui fonte, ah, na fonte, eu Ah, eu tô... Aqui, ó! Ah, pronto, pronto. Ó, sabe qual vai ser a brincadeira agora? Qual? Vem aqui. Não, pai, deixa eu ver se tem como eu criar minha própria skin. Não. Não, deixa pra... eu ver... Acho que não tem depois, como, Depois não. tu volta tua skin aí, depois tu vem... Ó, Davi, como é que vai ser a brincadeira agora? Spawn nenhum carro, vem aqui pra pista e põe um carro. carro? É. A vai fazer o que com o carro. Eu vou fazer corrida. Ca... Corrida? É. Ô, pai. Agora tu tem que sair do teu veículo primeiro. Pra, pra spawnar, sai primeiro do teu veículo. Só que eu sou chique, viu? Eu vou de moto. Moto? É. Eu vou de moto e tu vai de carro. Então vai de moto. Vai ser outra corrida. Eu vou de moto. Ah, vai de moto também. né, é sabido. Tá aí tua moto lá não, em cima. Não, pai. Faz o seguinte. Vamos fazer... Ah, não, deixa pra lá. Eu ia pedir... Tá aí a ó. Tá aí a moto aí embaixo. Pronto. Ó. Vem aqui do lado do papai, ó, não tá valendo. Ó, o percurso vai ser o seguinte: nós vamos largar aqui, ó, em frente à delegacia de polícia, que vai ser a largada, largada, a laga, largada, tá vendo, ó? Nós vamos largar aqui no, aí, ó. Oh, presta atenção aqui vem, me segue aí. Oh, me segue. Aí, aí. Porque é, tem que ser no lugar que eu tô, por causa que é muito difícil. De, não. De essa moto. Calma aí, ó. Opa, oh, oh, eu acho que eu vou de carro, carro, carro. Ai, daí que a casa é grátis só beleza ou eu tenho que sair primeiro, né? Tu vai te trocar de veículo? Sim. Não, ah tu quer ir correr de carro ou de moto, tá bom? De, não, tu, moto... tem que tu tem que tirar a moto primeiro pra botar o carro. Pronto. Vixe, vai com esse carrão. Ó, oh, me segue aí. Nós vamos largar aqui de frente da delegacia de polícia, tá vendo? Ai, eu prefiro mil vezes o cavalo, hein? não Quer ir de cavalo ou de moto? Eu duvido que o teu cavalo é melhor do que a minha moto. Sim, vem que eu vou te falar o percurso da tá corrida. Eu só tá. vou de carro agora. Pronto, a brincadeira é o seguinte: não tem a delegacia de polícia? Sim. A gente vai começar lá, vai contar de um até três. Presta atenção, ó. Aí tu tá vendo essa placa aqui, ó. Com o nome uhum. Brooklyn Harvey e Estábulos, tá vendo? Uhum. Stable. Né? Então, quem passar aqui primeiro ganha. Agora não, mas tô... tem que ir e voltar, né? É, ir e voltar. Não, você. A gente. É o seguinte: a gente passa debaixo da. Ó, vem cá. A gente passa debaixo da placa. É, vem, vem, vem aqui, vem, eu vou te mostrar direito. Foi mal, foi mal, foi mal. Pera aí. Ó, a gente passa por debaixo da placa e, e dá a volta aqui, ó. Vem aqui, tá me, tá me vendo? Tô. Ó, a gente dá a volta aqui. Ó, dá a volta, continua lá, ó. Lá, ui, eu passei por dentro da rua. Pronto, quem chegar novamente lá em frente à delegacia de polícia ganha. Vamos lá o oh, pai polícia, para fazer. O pai, eu, eu não aguento. É. Yeah. Eu vou. Eu, eu, eu desisto, eu vou é de cavalo. Tem como andar. o oh, pai, sabe? Não, o carro primeiro, oh, pai, o carro tem como andar de vaca. ai mesmo, esse jogo é muito recheado, né, Davi? Aham. Vai com o teu cavalo e vai então. E também tem como andar de. Com o nome? De. Cadeira de roda. Galera, eu quero que vocês deixem no comentário quem é que vocês acham que é mais rápido. A minha moto. O cavalo do Davi, e aí? O que, é que a galerinha de casa vai escolher, Davi? Hein? Eu acho que vai ser a sua moto. Será? Então vamos lá. Frente da de delegacia da polícia. Cadê a de delegacia? ataque de da a delegacia de polícia. Cadê o pai? Eu tô aqui, frente da de delegacia. Sabe que você perdeu, Davi. Eu tô pulando. Ó, ah, tô aí. vamos lá ficar de frente pros estábulos. Ó, vou contar de um até três. Quando eu falar três, a gente acelera, né? Uhum. Eu acelero e tu baixa no teu cavalo pra tu correr. Então vamos passar debaixo da placa, dar uma rodeada. Quem chegar primeiro aqui em frente vai ser o vencedor. Então vamos lá. Um, um dois. Deixa eu tocar no mais perto aqui, é melhor. assim. Pera aí, calma. Primeira pessoa? Assim, assim, ó. Vamos lá no três. Não, um. pera aí, pera aí, pera aí. Depois nós vamos conhecer a casa dos inscritos, viu, galera? No três, um. Dois, dois três. três, valendo. Vixe como o teu cavalo corre, Davi. Meu Deus, o cavalo do Davi corre demais, galera. Ah, não, porque eu fui pular. Como é que pode uma moto não correr mais do que um cavalo? Hein, Davi. Não sei. Tu tá com negócio de hack, Davi. Tu tá com negócio de trapaça, né? ou não. Eu, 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 só quando na tua cola, se tu cometer um vacilo, eu te passo. Quem chegar primeiro, galera, lá em frente da delegacia de polícia, vai ser o campeão. E é por aqui, pai? É. Aí entra nessa rua aí à tua esquerda. Ah! Ei, Davi, não é pra estar não, eu tô te passando, viu? Ah, eu tô passando, Davi, eu tô passando, Davi, ó. Cheguei do lado Davi, eu tô passando. Passou! Ah, que isso! Meu pai na minha tela, quando você passa de mim, parece que não passa! Você ah, passou. venceu, Davi, venceu! Tô. Eu passei foi direto! Ah, ei, menino tá dizendo que a casa é grátis! Vamos lá tentar comprar a casa? Vai, clica lá na casinha, vamos conhecer as casas! Aí clica aí, ó, no meio! Aí, não! Não, lá em nome Gol ali, ó, Gol! Tua é. casa aí, vai lá! E botar teu nome! isso aqui não é minha é, não sai que tem a um skin lá de uma menina não mas é é, é tua casa tu só tem que nem tá com o meu nome aqui ó Davi não bota lá o nome clica lá pra botar teu nome daí no teu teclado não. não é não pai tenho certeza que cadê não cadê os não é? móveis ganha então, tudo xingando mal agora eu vou, eu vou comprar minha casa eu, eu tenho quase certeza que não é minha Ó. É a mesma casa que a minha! Deixa é a né Davi? Essa casa aqui é de outra pessoa, pai. E aí, e aí, como é que compra a casa aqui, hein? Isso aí eu acho que é pra visitar a casa, pai. Essa aqui é, não ela... é a minha. Aí faz um tour por aí, vê se, vê se encontra alguém. Por exemplo, e agora tá... como é que eu faço pra sair? Eu tô cuidando da porta de saída agora. Só tem até carro, pensei não, que era aqui. tua casa aí, ó. Aqui? Finalmente. Não é minha não, pai, eu tenho certeza. Aí, eu tô na casa aqui, ó. acabei de ver, tô saindo. Então, eu, eu vou ficar com a minha motinha. Gostei da motinha, viu, Davi? Deixa eu botar outro veículo aqui pra mim. Ô, pai! Davi, tem um monte de veículo lá embaixo. Teleporta pra casa que eu tava agora. Ah, eu vou virar sabe o que agora? Motorista de ônibus. Sério? É. O oh, pai, volta lá! O oh, pai! Não, eu não consigo telefonar pra você! Fica aí esperando a delegacia. Pronto, delegacia, eu, eu tô aqui, em frente a delegacia, vai! Eu, eu tô perto aqui. Ô oh, pai! Olha na minha tela! Vixe, como tu bugou, tu caiu com teu cavalo, pimentinha! Já amanheceu, é pai! É, é que tem Boxburg, né? Da vez, é, lembra muito de Peraí que eu tenho que sair do cavalo. Não, Davi. Eu virei motorista de ônibus. Eu virei motorista de ônibus. Ô oh, pai, vem lá pro... Vem pra... pra negócio com é o nome. Pra fonte. Vem tá pra, pra fonte? fonte que eu quero te mostrar uma coisa. Bota logo um cavalo aí. Ah, tu gostou do cavalinho, não foi, Davi? coloca tá um, um cavalo. Deixa eu tirar aqui essa. É pra cima. Bota o cavalo. Tá na fonte? Não, tô chegando. Aqui, ó. Eu tô pulando, tá vendo? O cavalo pulando. Tô. Aqui, ó. Vem comigo. Ô, pai. Ó. Sobe aqui. E eu subo aqui. Ah, Davi. Vai fazer ah, isso. Ah, vem comigo, é, pai. Davi! Tô nadando com o um cavalo! Deixa de ser pimenta, Davi. Tu fica subindo aí. Tu vai matar o cavalo afogado. Pode subir nas coisas Ah, Davi, tem um parquinho aqui, bora brincar, bora Mas só tem o escorregador Não, mas a gente brinca Ah, Davi, olha, dá pra ir escorregando Ô oh, pai, olha isso aqui, deixa eu sair do cavalo Olha, peraí Sai é do cavalo Ô oh, pai Eu tô voando, peraí Ah, tô voando, pai Ei Davi, deixa esse o, é pra, pra cima. Meu Deus, galera, não, Davi, faz isso não, você esse, esse pimentinha Davi. Olha para cima, pai. Aí ó. Não, mas olha. Meu ó, Deus ó, do céu, galera, que menino pimenta esse Davi. O pai, vem cá, ó, eu tô pulando, tá me vendo? Tô pimentinho. Olha para cima, olha, olha reto, normal. Eu tô pulando, ó. É, eu tô vendo. Ó, vem aqui. Não, Davi. O pai, olha. Ei, Davi. Olha pra cima. Caraca, velho. O que é isso? O que, é que tu tá perguntando? Não, Davi. Deixa de ser... Eu vou deixar tudo de cartilho, viu? Vai passar uma semana sem jogar Roblox. Uh! Que esse galera. Ah, nem me pega. Por quê? Nem, me pega. Eu tô nem me pega. Nem me pega, nem me pega. Você roubou não, não, mas tu nem me pega. Dormi me pegar. Para, agora. pai, vai. Vai, <laughs> pai, para, para, aí, no instante, no instante. Mas depois eu vou usar o poder do papai não, não vou parar não. Tá, não. Pause. Ah, galera, Davi usou o poder de pause em mim. que é isso, Davi? Ô oh, pai, eu vou te perseguir. Não, Sim. pai. Vixe, Davi, tu vai virar policial. Agora eu sou policial. Ô oh, pai, play. Ah, vou me esconder P da oh, polícia. Ô pai, pause. Eu vou me esconder da polícia. Tem uma. Play, play! Tem polícia te perseguindo! Meu! Não, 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 policial! Não, o que é isso? Você está preso Eu por roubar o nada. cavalo do, do. do. Davi! Não, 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 Eu não peguei o cavalo, não. Eu tô emprestado, ele autorizou. Sai! Não! Você roubou o cavalo dele! Entra, entra aí, Renato! Meu Deus, não, não, Davi! Não, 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 não. polícia! Por favor! Eu não fiz nada! O cara com a arma! Não! Oh, pai, Nossa, o pai! para! Por favor! Ele tem uma arma! Volte! Volta na... O oh, pai para de brincar, desce o viaduto! Vamos parar de brincar, desce o viaduto! Eu, eu não paro nem no nome da lei, Davi, aqui. O oh, pai, vem cá! Deixa o cara tá com a arma aí, é? Sim. Davi! O teu nick no Roblox! Ah não, pensei que era com aquelas asinhas lá, ó. Ah, Davi, tem aqui a coisa que a gente pode pegar para fazer historinha. Tem várias, tem pistola, arma. Ah. Tenta tirar. Sair daqui. Em, em qual desses aqui, ó? É esse que pega a arma? Ó. atira Davi. De... É ah, qual desses dois que pega a arma? Só clicar nela. Não, é qual desses na dois? Mochila, de... Na mochila. Mochila. O pai, Cadê a mochila? Mas aí, ó. Tem pistola. Nós vamos brincar agora, sabe de quê? O quê? De polícia e bandido. Peraí eu vou é. atirar em você, pai! Não, Davi, papai é teu amigo! Não é não! Ô pai, tá vendo eu Valeu. com essa arma? Ah. Toma, toma, toma! Ei, Davi! Pai atirar em mim, Davi! Sou teu amigo! Tirei a arma, pai! Bora brincar de polícia, e bandido? Ah, e vai ser que polícia isso que vai ser bandido? Pai, será que tem como voar? Ah não, já voei. Não, mas voar com acessórios. Ei, Davi, explora aí os acessórios tudinho que tem. Ó, aqui tem as emoções, danças, né? É na mochila. Xi, Davi, tem muita coisa nessa mochila, velho. Eu quero ver se tem como voar com esses itens. Ah, peraí, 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 peraí. Deixa eu sair do cavalo. Vem cá, Davi, tem uma coisa muito boa aqui. Vem cá. Cadê Vem aí? aqui, bom papai. Vem aqui, abre tua mochila. Minha mochila? É. Abre tua mochila e vem aqui perto do papai. Eu quero te mostrar umas coisas aqui que tu gosta muito. Vem aqui, eu tô aqui, ó. Aqui, pulando, ó. Vem. Ai, vem aqui. Aí, tô indo. O ó, quê? Tem besteira pra comer, Davi. Hambúrguer. Eita, pizza, ó. Ó, vou comer pizza, Será que Ó, tem um cachorro quente? Eu te... é, tô, tô comendo pizza, Davi. Vamos Agora é hora de comer, né, galera? A gente já brincou demais aqui. pai, será que tem como jogar essa. pai, vamos jogar futebol? Bora. Ah, Davi? Deixa eu ensinar aqui com o meu futebol, presta atenção. aqui a bola, traz aqui a bola. Traz aí. Ah, tu. Joga a bola lá embaixo aí já. Caiu lá embaixo. Aqui, pai. botar outra aqui. E como é que. Olha o tanto de. Olha, Davi, vamos lá. Só. Ó, oh, vamos mostrar pra galera de casa as comidas que tu gosta e as que tu não gosta. Vai, vai lá na mochila, abre tua mochila. Mochila. Desce, desce, desce. vamos lá. Não, vamos pera pro baixo, aí. vamos pro baixo. Não, de baixo pra cima, que é melhor, de baixo pra cima. Leite, tu gosta, né? Então bebe leite leite. Aqui gente. é leite? Não, de baixo, primeiro lá, primeiro, milk. É. Isso aqui é leite? É leite, é. Isso aqui? É, bebe um pouquinho de leite. Mas, mas eu, eu gosto aí. de leite quando tem achocolatado, pai. Não, mas faz, mas tem não. leite, tu gostou, né? Vamos lá pro outra não. coisa. Não, opa, peraí, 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 tem coca não, vamos pro parte. Isso aqui é água, né? Beleza. Coca-Cola. Ixi, meu irmão. Tem Coca-Cola. Lá da mochila aí, lá embaixo. Tô bebendo. Ah, galera. Como é que vai? Qual é o botão de beber? Ah, é esse aqui, ó. Seleciona e aperta o. Tô apertando. Pronto, vamos lá. Davi, o que é isso aqui, Davi, hein, Que eu não tô enxergando. O quê? Esse aqui, ó. Boa. É bolo. Bo... Ixi. Galera, até agora só tá tendo besteira. Só coisa que o Davi gosta de comer. Opa, pai, tá ó. aí. deixa eu tirar isso. Peraí, deixa eu. Tirar aqui a bola do meu inventário. Vamos ver, vamos ver. Isso aqui, Davi, o que é? É bolinho, é? Tá, pai. Daí eu botei o bolo, né? Ah. Daí so, sorvete. Pizza. Ah, é, Seleciona tudo que tu gosta. Filito. Olha aí, galera. Só coisa saudável. É. Muito, muito, muito saudável. Nenhuma fruta, Davi. Banana, tu como de vez em quando banana? É. Vai, bota banana. E pipoca. Pronto. Volta. Não vou comer banana, não. Então vamos lá, seleciona o que é que vai comer pra galera. Bolo. Ó, eu vou botar aqui pra mim sorvete, donuts, banana, maçã. Ó, eu não como bolo Davi, tu não. não botou hambúrguer, Davi, é um mais gosta do, Ma do McDonald's. Não selecionou hambúrguer? Ó, eu vou comer hambúrguer. Opa. Ó. Hambúrguer. Onde tá o hambúrguer? Aí, ó, em cima, em cima da banana, em cima da banana. O jeito que tu gosta do McDonald's. opa oh, por, por algum motivo não tava comendo. Não, ó, só aperta esse aqui, ó, que eu tô comendo, ó. Ó, oh, tá aqui o bolo, né? Não é. tô comendo, não, ó. o ver, é que o bolo é grande, não cabe na tua boca, você tá aí comendo? Não, mas eu tô comendo sorvete. Ah, aqui é talvez é muito grande o bolo. Galera, a gente deu aquela paradinha pro lanche, né? Ó, oh, só comendo, é esse aqui, Davi, hein? Eu ah, comendo. É, a brincadeira é o seguinte, pessoal: ó, a gente vai ter que pegar a bola, chutar. Ah, o Renato mandou um convite de amizade. Eu tá aqui. É comendo e jogando bola, né, Davi? Eu, pai, eu quero saber uma coisa. Ah. Onde tem quadra de futebol? Vamos procurar? Vamos, mas só que tem uma coisa aqui que eu achei que tinha. Inclusive, eu até fiz a foto do vídeo Davi, não tô achando. Não tô achando. O quê? Patins. Patins? Eu é, não tô achando patins. Acho que não tem. Lá em veículo, vamos lá. Tem esse daqui, eu tô falando aqueles que é tipo um. Que fica no pé, né? É. Não tem mais esse daqui, ó. Patinete. Ô pai, eu vamos eu procurar lá um negócio? A Uau. quadra de futebol? Bora, vai, bota, bota um veículo aí pra gente ir. Lá a gente uma bola e joga, né? <laughs> não, pai, eu. Tô, eu... Vai lá, é, cavalo, eu eu vo... então. Não, não vou de cavalo, não. Vou de touro. Não, peraí, tem que tirar o cavalo, né? Como é que vai? Ah, não, era uma moto, eu achava que era um touro. Touro é? Sei, não vi vida. Cavalo. Pra aí, Que cavalo? Opa! Bugou! Bugou, pai! Ah? O, o cavalo bugou. Eu não tô conseguindo entrar. Não, então bota outro aí chegou aqui mais é que esse rapaz que inscrito hein? é o Renato deixa eu sair aqui é o Renato tá vem aí ó o, o Renato tá no vídeo foi inscrito é pergunta para ele se tem se pergun pergunta é, o Renato tá na live pai sim e Renato a gente quer conhecer a tua casa e Renato tem quadro de futebol aqui? Galera, nós vamos agora conhecer a casa dos inscritos, né? A gente vai conhecer aí do Renato, né? Ele que é um inscrito que sempre acompanha nossas lives, acompanha nossos vídeos. E Renato, tem como a gente ir lá na tua casa, conhecer lá um pouco? E cadê também, tua, Renato, tem como tem quadro de futebol? Cadê vocês? Eu aqui, ó E cadê o Renato? Será é que ele entrou? Renato, vai, vai pra fonte que a gente tá nela. Eu não tô achando ele não. É ah, melhor a gente se encontrar na fonte, pai. É, eu acho que ele já foi ali, hein? Vixe, tem policial ali atirando de moto, vida. vida. Na... Renato, vamos pra fonte. Que é melhor, um lugar pra, que a gente pode se encontrar. Eu queria conhecer uma casa, Renato. Uma casa de algum inscrito. Se algum inscrito puder, puder entrar aí. Se mostrar a casa pra gente. Encontrei, pai, a fonte. Vixe, Davi, tu se perdeu de mim, foi, Pimentinha? Sim, eu tô na fonte. Pai, olha na minha tela. Tu tá tomando banho de piscina, Pimentinha. No skate. É pra descer, pai, desce pra cá, ó, é pra cá. Tá lá embaixo? Você. Eu não tô achando a casa do Renato. Ah, Davi, tem hospital aqui, ó. Aí, pai! Renato, vamos encontrar na, aqui na, no, na fonte. Na fonte? Da eu tô fonte. em ficha de delegacia de polícia. Vem pra cá pra gente encerrar o vídeo. Renato, vamos encerrar o vídeo. A gente tá na tua casa, mas não deu certo, a gente não te viu mais. Vem aqui, Davi, pra gente. E eu não? Ah, tá ali a fonte. Aqui tudo é liberado, a Pode né, lá, pai. Peraí que eu não olhei pra onde eu tava indo. Ó o João Pedro. O policial, o João Pedro, viu? Vixe, Davi, o que, que aconteceu? Será um carro... que ele me prendeu, o João Pedro, hein? Será? Ó, eu nem spawnei esse carro aqui, ó. O pai tá dirigindo, Sumiu o cacho aí, e me Opa! Pois... Ó o Luquinha, rapaz! é Luquinha, tudo bom? Vem aqui, Davi, fecha a da delegacia de polícia. Agora, pra eu encontrar, vai ser um pouquinho difícil. Ah, delegacia de Meu Ah, não, peraí, peraí, é por aqui, Isso ó. Que... o oh, tamanho dessa meninazinha, Davi. Depois a gente... Depois depois de o nosso avatar, sabia? botar a idade um monte de coisa ó tá aqui davi ó avatar mas depois a gente mexe nisso aí né depois a gente mexe sem gravar aí finalmente oh, lembro, quem? lembro lembro sofia lembra pai vem cá eu quero te mostrar uma coisa davi o que é que tu tá plantando hein pimentice eu tô no skate aqui na água não, Davi, não. vai acabar com o teu skate, Davi. Não pode molhar o skate, não. Ah, galera, o Davi é pimentinha demais. Não, pai. Agora, pra finalizar o vídeo. O que é que tu quer fazer? Eu tenho certeza que coisa boa, não é? Pra finalizar o vídeo mesmo. Vem aqui. só em cima desse nome aqui. Aqui? Sim, desse nome aqui que eu tô em cima, assim. Não, me amarelo, tá vendo? Tô. Daí vem comigo pular! Não, Davi, é perigoso! Ué! Ué, por que o padrão não tá voando? É porque eu não sou pimentinha que nem tu. Aí, ó, já tá voando, pai! É. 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 Pode entrar depois aí, Luquinha. Pois, galera, nós vamos parar a nossa live por aqui. Eu queria agradecer a todos vocês aí que assistiram, que participaram. Obrigado, Renato. Obrigado, Luquinha. Obrigado, Luiz. Obrigado aí a todos. A gente tem Discord também, viu? Dá futebol! Foi valeu, galera! Fui!